Estamos aqui em Balneário Camboriú, no Classic Car Museum, para apresentar esse belíssimo lugar. Aqui na entrada já esse Cadillac americano. Olha o rabo de peixe desse carro, que coisa mais linda. Clássico carro americano. Aqui mais dois clássicos americanos da fábrica Willys. Inclusive esses carros aqui participaram das 24 horas de Indianápolis, onde a gente tem vídeos lá também. Lindo, lindo, lindo. Olha isso aqui, ó. Sensacional. Temos aqui um Packard One. Esse carro era um carro concorrente das Rolls-Royce e da Mercedes. Um clássico americano da década de 40. Olha esse motor Ford desse 7.4 Roadster da década de 30 a 40. Imagine que um carro V8 desse aqui só produzia 65 cavalos, cara. Era muito, muito pouco perante hoje os carros V8. Tipo a Mercedes que tinha no nosso canal lá de 600 cavalos. Dá uma olhada no detalhe do farol, uma gota invertida aqui, ó. Esse eram concorrentes da época. Estão vendo? Esse concorria com esse. Qual você escolheria, hein? Então aqui, esses quatro carros aqui, temos um Ford, que é o da gota invertida, e três Packard One, todos da década de 30 e 40. Quando a gente pensa em carro londrino, carro de Londres, do Reino Unido, Inglaterra, tá aqui, ó, o soldadinho ali atrás da Inglaterra e um Rolls Royce. Um clássico até hoje, um carro super caro. Já vem de décadas e décadas assim. Olha que lindo esse carro aqui. Aqui, famoso Cadillac de 46, motor V8, 150 cavalos, 2 toneladas. Esse aqui só tem 3 no Brasil, apenas 3 unidades. Conversível, lindo, lindo, lindo. Aquele amarelinho aqui atrás de mim é uma Isetta da BMW. Na Europa é um carro até hoje muito utilizado. Até hoje tem esses modelos de 2 lugares aí. Esse aqui é o Ford Victoria. Primeiro carro da Ford produzido com câmbio automático. É simplesmente maravilhoso. Maravilhoso. Olha a cor dele, esse marrom sensacional. E logo do lado dele, um Buick 1950. Esse carro aqui, 8 cilindros em linha. Esse carro aqui, ó, também participou das 500 milhas de Indianápolis. Esse Mercury sensacional. Esse branco é um Pontiac. Sensacional esse carro também. Teve diversas inovações. Direção hidráulica, capota elétrica, transmissão automática. Que lindo. Olha esse interior verde, que show. Olha o design parecendo uma asa de avião. O símbolo.
É muita inovação. Para quem é da área metal mecânica sabe quanto é difícil você formatar essas linhas dos carros. Ainda mais para a tecnologia que tinha na época. Esquecemos de falar do MG aqui. O MG está totalmente ligado à Segunda Guerra Mundial, que eles pararam de fabricar porque eles eram obrigados a fabricar peças para tanque de guerra e outras coisas em função da Segunda Guerra Mundial. Mas enfim, vários montadoras estão totalmente ligados à Primeira Guerra e Segunda Guerra Mundial. E esse carro aqui, ó, o Moncler, que era um Mercury laranja, coincidentemente é a mesma cor do aquele Scania que a gente viu lá no VW. Esse aqui era o carro-chefe da Mercury. Agora a gente avança aqui para a década de 60 com esse Continental, Lincoln Continental, símbolo da presidência americana. Aproveitando em Lincoln, quando você vê o carro do lado, que eu não tinha visto, temos o Abraham Lincoln lá dentro. Esse aqui é um modelo de um dos carros que o americano mais é apaixonado, que é um Corvette Stingray, tá? Cor vermelha. Todo americano é apaixonado, a maioria, em Corvette. E esse aqui é um modelo especial, que é o modelo Targa, tá? Esse carro é um clássico americano. Olha que lindo esses detalhes das lanternas traseiras. Muito, muito legal. Esse design extremamente arrojado para a época. A porta, detalhe da porta, do puxador para poder abrir a porta. O interior desse carro simplesmente é maravilhoso, em cinza, muito lindo o interior desse carro, muito, muito lindo. O volante também muito, muito específico do Corvette, esse formato com essas duas linhas paralelas no interior do volante, famoso V8 de respeito americano. Mustang aqui, se eu fosse ter um carro americano, esse seria o primeiro da minha lista. Um Mustang Fastback. Eu gosto muito desse carro. É um dos desejos da minha garagem, é ter um Mustangão dessa década, inclusive de 60 para 70. Agora atenção, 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 chegar bem perto aqui. A parte que é o auge para mim da visita desse museu, que é esta Ferrari, essa 308 GTSI da década de 80. Eu sou fã dos carros da década de 80. Aqui temos essa Ferrari maravilhosa. Ferrari tem que ser vermelha. Esses bancos interiores marrom claro é um clássico da Ferrari também. E aqui a gente já muda completamente. Você tem os carros mais compactos na década de 80, especialmente Ferrari e os carros alemães, já com uma cavalaria bem acima dos da década de 70 e das décadas de 50 para trás. Hoje nós estamos em Balneário Camboriú, no Classic Car Show. Mas não esqueçam de ver outras visitas em outros museus. Museu da Porsche, Museu da BMW e o Cardet Museu. Em breve vamos no Museu da Ferrari e também no Drian Car Museu em São Roque. Como estamos em Balneário Camboriú e eu não vou politizar, no final ficou um Jaguar verde e um Mini Cooper amarelo. Ficou bem nacionalista essa saída aqui. Mas eu mesmo gosto de Ferrari vermelha.
finalizamos aqui a nossa visita nesse excelente museu em Balneário Camboriú. Uma bela corrida de Autorama.